Antes de eu fechar o parênteses, deixa eu contar um testemunho para você. Nos últimos 2 anos, eu venho sendo alvo de convite para ser pastor. O último quase que eu aceitei. O diabo manda um filho do diabo na casa da gente quando a gente está lascado, não é? O pastor me cercou na fila do banco e falou: eu sou responsável pelo setor sul, Espírito Santo, Rio de Janeiro, Minas Gerais e não sei se Goiás, enfim, 4 estados aqui. Pela uma igreja que eu não posso falar o nome, é famosa, mas está gravando. Não quero mais processo na minha cabeça, não. Eu falei: aleluia, eu posso te dar o senhor em quê? Ele falou: depois que minha filha escutou, não quer mais congregar. Eu falei: ela é inteligente, mãe? Eu falei: tá, mas o que que eu posso te ajudar? Ele falou: você sabe que a gente tem vaga de centroavante. Eu falei: eu operei o joelho, eu não jogo futebol. E ele falou: não. A casa que você mora é sua? Eu falei: é velha, alugada, sem fiador. Há 10 anos, só tem um banheiro, lá em casa é cheio de mulher. E a minha esposa vive reclamando que a gente tem que ir uma casa maior, que tenha 2 banheiros. Eu já não aguento mais cobrando uma casa melhor, uma casa melhor. Ele falou: então eu te dou uma casa, um apartamento, aonde a sua esposa quiser morar. Eu falei: eu estou gostando da conversa. Ele falou: esse carro que você anda é seu? Eu falei: é velho, tem 2 anos que eu estou tentando trocar. Como eu não declaro imposto de renda, eu não tenho cartão de crédito, eu não tenho salário, eu sou missionário, juridicamente eu não sou ninguém, eu não tenho nome, não pode nem parcelar um carro no meu nome. Eu tenho dinheiro, mas eu não tenho como provar que eu consigo pagar. E ele falou: então eu dou um carro zero, o que você quiser, até 120 mil reais. Eu falei: eu gostei. E ele falou: e essas obras sociais que você mantém, quanto elas custam? Eu falei: em torno de 60, 70 mil reais por mês. Ele falou: e como é que você paga isso? Eu falei: na providência de Deus que passa pelo meu gogó. Se eu não fizer 30 pregações por mês, eu não sobrevivo. E ele falou: então eu te dou 8 ministérios para você sustentar as suas obras e 35 mil livres só para você e a sua família. Eu falei: onde é que eu assino? E aí ele falou: quando que a gente pode voltar a conversar? Eu falei: só tenho uma pergunta para te falar. A sua igreja é pentecostal, sim ou não? Ele falou: aleluia, shurikanda alabai, alabashurikanda. Beleza. Eu falei: você sabe que no dia da anunciação do arcanjo Gabriel, o Espírito do Senhor entrou em Nossa Senhora e ela se casou com o Espírito Santo. Você tem como negar isso? O senhor não é burro. Ele falou: não, não tem como negar. Falei: você sabe que a partir daquele dia Nossa Senhora começou a andar com o Espírito Santo? E você sabe muito bem que 33 anos e meio depois acontece o Pentecostes. E o que que Nossa Senhora está fazendo naquele cenáculo? Porque se ela já foi desposada no Espírito, se o Filho de Deus foi gerado no seio dela pelo Espírito, se ela já estava toda tomada no Espírito Santo, você acha que ela estava no cenáculo atrás de língua de fogo? De... não, claro que é. Ela só estava lá porque, biblicamente falando, e eu só me respeito, pastor, que eu li a Bíblia inteira 7 vezes, marido e mulher, biblicamente falando, andam juntos. O senhor concorda? Que onde o Espírito está, a esposa está lá, e ela só estava lá porque o esposo dela ia descer sobre a igreja. O senhor concorda? Ele ficou mudo. Eu falei: tá, antes de eu responder, o senhor acha que Maria se divorciou do Espírito Santo? Ele falou: por quê? Eu falei: como é que o Espírito Santo entra na sua igreja, põe fogo na sua igreja, a sua igreja é pentecostal e a esposa dele não pode entrar? Deixa eu te contar, aonde a minha esposa não entra, eu também não entro. Eu falei: deixa eu contar uma coisa para o senhor. Eu fui jogar bola uma vez, falaram que não podia levar as esposas, eu nunca mais fui. Porque onde a minha esposa não entra, eu também não entro. Você acha que o Espírito Santo está na sua igreja, nadando de braçada? Fogo, glória, reteté, aleluia, línguas estranhas, mas a mulher dele não pode ir lá, os dois estão brigados, os dois se divorciaram, é família moderna. Deixa eu te falar, a única igreja que é pentecostal, pastor, é a igreja onde o Espírito está e a esposa está. Então só há uma igreja que pode falar e tem autoridade de cura, libertação, milagre, profecia, é a igreja católica. Católica, apostólica, romana. O senhor tem dinheiro para me dar, o senhor tem dinheiro para me dar, mas na sua igreja não tem avivamento. O senhor tem dinheiro para me dar, mas na sua igreja tem grito. Onde Maria não está, ou o Espírito não age.
Moisés, o que você está falando é heresia. Então processa São Luís Grignon de Montfort, que foi ele que falou que o Espírito não age onde Maria não está. E para processar São Luís Grignon de Montfort, vai ter que processar Bento XVI, João Paulo II, Cura Dace. Não, é uma rinca de gente com o nome na Galeria dos Heróis. Então resolve com os dois.